tone. Press any key to end. Ô, Holly, onde você tá? Já liguei pro estúdio e você não tá. Liguei pra gravadora e você não tava. Na sua casa ninguém atende. Dá um sinal de vida, a gente tá preocupado, caralho. Semana, mano, cadê você? Não fura não, hein, mano. Vai tá todo mundo lá, galera da Recai, de Djonga, Vaca Rasta, até o Rafa Moreira vai piar, mano. Pelo amor de Deus, não fura aí. Dá notícia, mano. A gente tá preocupado com você, já é?